Olá, meus amigos do canal de Fabão. Estava meio sumido, né, do desafio, mas hoje estou de volta. Espero que dê certo de gravar todo domingo para vocês. Então vamos voltar, mas antes, se inscreva no canal, deixe seu like e compartilhe com os amigos para o nosso canal crescer, para nós fazer o maior conteúdo para vocês. Então, confira o vídeo. Galera, eu acho que o desafio chamado Desafio do Arame, porque o José acertou duas vezes o arame, né? Desafio da trave, já foi, né? Duas naquele arame lá de trás, hein? Eu acho que deveria chamar Desafio do Arame. Vai ter que trocar a ordem. Um negócio tão fino, acerta mais do que a trave, que é um pouquinho mais grossa. A trave mais visível, você acerta o arame. Poxa vida. Quer ver? Ah, agora não foi. Agora que chegou o Fábio, agora vai ficar o desafio do travessão. É ou não, né? Vamos ver. Uia! Por pouco, hein? Acerta dessa vez. Olha lá! Acertou o arame de novo, hein? Meu Deus! Acertou? Ah, parece que passou perto. Passou perto, né? Muito forte. É, pessoal, agora estou pressionado. O José fez 10 pontos. E eu agora preciso correr atrás do prejuízo. E o arame não deu. É, aquele arame tá impossível, hein? É. Aquele arame tá impossível. Vamos lá, pessoal. Vamos correr atrás do prejuízo. Vai acertar o arame, ó. Quer ver? Ah, não. É. Vai acertar o arame. Quer ver? Ah, não. Aí, ó. 2. 20 pontos. Já deu um resultado bom. 20 pontos na conta. Garantido. Mais um. Quase. Por pouco, hein? Vai lá, Fábio. Mais uma chance, hein? Vai. Bora lá, vamos ver. Olha lá. De novo, voltou no desafio do arame. Quase, quase complica a vida do meu Fábio. Pessoal, como vocês sabem, já ganhei 20 para mim e 10 para o José. Mas eu vou completar a rodada e tentar aumentar a vantagem. É, certo, nós andou bastante jeito, bastante dia sem jogar, né? Mas tá bom. Mais um, mais um. Um pouquinho mais alto é pegar o arame, eu acho. Olha o 10 do São Paulo, chutou, vai. Uia. Vai, acerta. Eita, nossa. Acho que o Vale Sorte não vai ajudar nem. Né, com essa jogada fora. Foi. Não, foi pra trás. Olá, pessoal, de volta aqui. Eu fui o vencedor da rodada de hoje.
né? Depois de muito tempo sem gravar um vídeo para vocês, estamos de volta. E galera, se inscreva no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo. E bye! Valeu!